De cada 10 jovens, 8 não fazem atividade física, preferem o celular. Resultado disso, sedentarismo e problemas de saúde em breve ou daqui a alguns anos, foi o que apontou uma pesquisa recente. A tecnologia é boa, mas quando usada em excesso, impede a gente de mexer o corpo, de caminhar, fazer atividade física, que é importante para a saúde. Os jovens estão entre os mais sedentários. No Brasil, cerca de 83% dos adolescentes se encaixam nessa situação. E basta apenas uma conversa rápida para entender um pouco por que é que esse pessoal não faz atividade física. A falta de tempo e a falta de ter coragem de fazer. Falta um pouquinho de vontade, então, né? Sim. Os projetos que a gente faz geralmente duram uma semana, né? Depois de uma semana aí já sai, já fica em casa. É a falta de vontade, a preguiça, fatores que atrapalham bastante. Mas, segundo esse personal trainer, sair do sedentarismo é mais fácil do que se imagina. E para manter a regularidade nas atividades físicas, tem um segredo. De início, é você tentar descobrir qual um tipo de atividade física que chama a atenção dela. Qual tipo de atividade física que ela gostaria de fazer. Às vezes um colega faz um judô, faz um futebol, e ela acha legal, ela acha bonito, porque quando ela faz algo que gosta, então ela consegue permanecer mais tempo naquilo. E tem outra dica. Essa para se manter firme e conseguir bons resultados. As pessoas precisam entender que todo treinamento, ele começa na mente. Ele é algo que começa primeiro na mente. Então, se você faz uma execução com um celular do lado, mas faz 50, 100 repetições, a sua mente não mandou o sinal devido para aquela musculatura. Então, não vai funcionar. Não adianta. Então, você tem que estar comprometido com aquele treinamento.